A fotógrafa Regina Lobianco está com uma exposição na Associação Comercial. São belas imagens dos jardins que já encantaram o Barão. Perto de completar 200 anos, Nova Friburgo está repleta de eventos culturais. Um deles é a exposição Nova Friburgo Country Club, um novo olhar sobre os jardins de Glaziú. O trabalho da fotógrafa Regina Lobianco está preenchendo a galeria da Associação Comercial e encantando quem prestigia as obras, caracterizadas especialmente por um realismo que remete à pintura. Há 20 anos, a fotógrafa dedicou boa parte do seu trabalho em registros da cidade. Por conta do aniversário do Country Clube, que fez 60 anos, ela fez essa exposição com um olhar extremamente poético, né? Porque aos olhos de um leigo, uma paisagem ela pode passar com detalhes desapercebidos. Mas aos olhos da Regina, por exemplo, uma simples teia de aranha acaba compondo a fotografia, né? O jardim é um dos marcos da história. E ao longo dos 150 anos, graças à preservação, o local manteve sua paisagem de acordo com as diretrizes de Glaziú.